tarde, boa tarde. 15h23 da tarde, do dia 4 de junho de 2022. 20 graus a temperatura e a gente está sobrevoando a Freeway BR-290 em Santa Catarina, aí está no Rio Grande do Sul, na região de Osório, hein?
olho da patrulha. Clarinha, ficou pra trás aí. Agora é Santo Antônio da Patrulha aí, ó. Terra do Doce, né? Da rapadura.